A Justiça Federal determinou a suspensão do processo de hibernação da Fafem aqui em Sergipe, atendendo ao pedido da Procuradoria-Geral do Estado. Desde o final de janeiro deste ano, que a Fafem vem realizando a parada progressiva da produção. A hibernação da fábrica de fertilizantes da Petrobras no município de Laranjeiras está suspensa por decisão liminar do juiz federal Ronivon de Aragão, titular da 2ª Vara Federal de Sergipe. A liminar estabelece que o processo iniciado em janeiro deste ano deve ser interrompido em até um mês, até que sejam adotadas todas as medidas necessárias à prevenção de eventuais danos ambientais. A decisão acolhe a um pedido da Procuradoria-Geral do Estado. De acordo com os autos, a Petrobras não teria considerado os riscos ambientais e socioeconômicos da desativação da fábrica, em funcionamento desde 1982. No entendimento da Procuradoria-Geral do Estado, essas condicionantes não foram atendidas e não restou alternativa senão judicializar e pedir que o Poder Judiciário suspendesse a hibernação da Fafem até que essas condicionantes ambientais sejam observadas, porque a ausência dessas medidas preventivas coloca em risco a vida, a saúde e o patrimônio ambiental do povo sergipano. Quando iniciou o processo, a Petrobras informou que manteria o mesmo nível de exigência para os cuidados ambientais fixados em lei para o início de suas operações. Mas o magistrado entendeu que este não era o cenário apresentado nos relatórios de fiscalizações da Administração Estadual do Meio Ambiente. A hibernação está suspensa até que as medidas necessárias para sua continuidade sejam adotadas. Uma delas é produzir, né, a hibernação, executar o plano de hibernação sem devido acompanhamento do órgão ambiental. E não seria de bom grado com que eles hibernassem sem uma construção, né, de segurança, trazendo uma segurança para todos os moradores e todas as pessoas envolvidas ali no entorno. Em março de 2018, a Petrobras anunciou a decisão de encerrar as atividades das fábricas de fertilizantes, alegando prejuízos nas operações e planos de vender ativos do setor. Mas em outubro do ano passado, após uma decisão da Justiça, a petrolífera decidiu postergar para 31 de janeiro de 2019 a hibernação. Com a estagnação das atividades, milhares de funcionários foram afetados, mudando o cenário socioeconômico do Vale do Cotinguiba, onde a Fafem está instalada e mobilizava trabalhadores de forma direta e indireta. Desde o início do processo de hibernação, gestores, parlamentares e líderes políticos se mobilizam junto à Petrobras para tentar reverter a situação. E assim...